Olá, riqueza! Hoje eu vou te contar um segredo. Isso mesmo, esse segredo que eu vou te contar, ele vai mudar a maneira de você pintar o fundo nos seus trabalhos. Sabe aquele medo de pintar o fundo e perder todo um trabalho que você já levou um tempão aí para pintar? Então vem comigo que eu vou te dizer nesse vídeo como é que você vai criar fundos super suaves e perfeitos usando o meu segredo. Bora lá? Bem, riqueza, eu tenho aqui uma toalha onde eu vou começar a pintar crisântemos ou margaridas, tá? Então, como é que eu faço para o fundo do meu trabalho ficar suave, mesmo que a cor que eu escolha para fazer o fundo seja uma cor escura? Gente, isso é muito fácil. Eu só vou precisar diluir essa tinta. E eu posso diluir essa tinta de várias maneiras, tá? Você pode diluir a tinta usando o incolor clareador. Toda a empresa, tá? Toda fábrica, indústria de tinta, fabricante de tinta tem o incolor clareador, tá? Que é a base da tinta sem o pigmento. Você pode usar o incolor clareador para misturar a tinta e fazer com que ela deslize mais suavemente no tecido e também deixando essa tinta bem suave, quase transparente. Além do incolor clareador, você pode usar também o incolor clareador para tecido fino, tá? Para tinta de seda. Então, se você tem aí a disponibilidade de encontrar tinta para seda, tá? Você também pode usar a tinta para seda para diluir a tinta que você vai usar para fazer o fundo. Vamos lá, Eliane, eu não tenho o incolor clareador, eu não tenho a tinta para seda. O que que eu faço? Riqueza, você pode também, em último caso, tá? E eu vou até falar para você, em primeiro caso, tá? Que é a água. Você pode usar a água para diluir a sua tinta. Inclusive, no rótulo da tinta tá lá escrito: solúvel em água. Então, é só você diluir a sua tinta, tá? Com água, que você vai poder dar uma suavidade aí no seu trabalho, fazer um fundo com suavidade e te prometo que não vai borrar. Vem comigo, vou te mostrar aqui. Assiste agora esse vídeo aqui até o final, riqueza, que eu vou fazer um fundo aqui bem suave com usando água e tinta. Você vai se surpreender. E antes da gente começar, você já sabe, riqueza, se você está me assistindo no YouTube, vai lá, clica lá no sininho, se inscreve no meu canal para você ficar sempre sabendo de tudo que acontece por aqui no meu canal do YouTube, tá? E se você estiver vendo esse vídeo lá na minha página do Facebook, riqueza, é a mesma coisa, tá? Vai lá em cima, lá no meu perfil, me segue e curte a minha página, tá bom? E assim você também vai ser notificada toda vez que aparecer um conteúdo bem legal aqui para você assistir, tá? E vamos agora lá deixar o nosso fundo bem suave. A pintura bem feita e bem suave é venda na certa. Vamos agora lá? Vamos. Bom, gente, a minha toalha, ela é cor de rosa, tá? Então eu vou usar essa cor aqui, que é um rosa bem queimado, tá? Eu tô usando a tinta da Acrilex e essa cor aqui se chama Cappuccino. Linda, né? Olha. E eu vou usar mais ou menos a mesma quantidade de água, tá? Para diluir essa tinta. Eu vou pegar a água com o meu pincel, tá? Como assim? Olha só, eu vou hidratar bem o meu pincel aqui no meu tanquinho que tá com água e vou, olha, colocar uma, duas, três, quatro. Estão contando comigo? Cinco. Seis, olha, já tem uma quantidade de água, olha,
mais ou menos igual à quantidade de tinta que tá aqui. Eu vou misturar, ó, é assim mesmo, tá? Vai ficar bem aguadinha. E aí, eu quero fazer um fundo entre as flores, tá? Que você vai fazer? Você vai tirar o excesso de água desse pincel. Eu vou pegar aqui o meu paninho, que nada mais é do que um pedaço de malha, tá? Olha, eu encosto o meu pincel e ele suga, tá vendo? O excesso de água desse pincel. Então, o meu pincel ele tá sujo de tinta, mas ele tá seco. Quando eu encostar esse pincel no tecido, essa tinta não vai escorrer, ela não vai correr, tá? Então, vamos lá? Olha, eu vou começar aqui dentro, tá? Ó, vou secar mais ainda o meu pincel. Quanto mais seco, mais segurança eu vou ter, certo? Olha, eu venho aqui dentro. Quando eu digo aqui dentro, é nos espaços entre as minhas flores, ok? E depois de eu gastar essa tinta aqui, eu vou puxar ela para mais distante, ok? Aqui eu tenho a folha. Então, tá vendo que eu tô salvando essa folha? Vou pegar mais da mistura. Deixa eu botar aqui para vocês verem. Eu vou pegar mais dessa mistura. Vou sujar bem o meu pincel e vou secar ele de novo. Parece coisa de doido, né? Tipo assim, gente, para que que ela coloca tinta no pincel e depois limpa o pincel? É porque eu vou usar aqui somente o pouquinho de tinta que ficou aqui no meu pincel. Por que que eu tô usando esse pincel aqui? Por que que eu não tô usando um pincel maior que vá pintar todo essa parte da toalha? Porque eu tô começando aqui, olha, e esse pincel assim, ele é mais fácil, ele entra aqui, ó. Tá vendo? Ele entra aqui nesses espaços. É, eu não tô preocupada com o desenho da flor, tá? Se a tinta resvalar e sujar um pouquinho a pétala da minha flor, eu não tô preocupada, porque eu ainda não pintei e quando eu for pintar aqui essa flor, ela vai cobrir essa tinta que invadiu aqui o risco, tá? Olha como é que vai, ó, eu já tô esfregando agora e praticamente não tá saindo mais nada, viu? Então, primeiro eu venho aqui dentro, aonde eu quero mais escuro, e aí depois eu vou espalhando suavemente ali para fora, tá? Então, olha, vocês estão vendo? É só saber, tá? É só saber que você pode sim usar água para diluir a sua tinta, tá? Ah, eu não tenho condição de estar comprando clareador, não tenho condição de estar comprando o aquarela silk. Você pode usar sua água, ok? E a tinta vai ficar bem suave. Olha lá, tá? Vai ficando bem suave e não vai ficar aquele fundo super mega carregado, ó. Certo? Viu? Sem mistério nenhum. Fala pra mim, o que que você achou aí desse meu segredinho? Bom, já não é mais segredo, né? Agora todas as minhas riquezas já estão vendo aí como é que eu faço um fundo suave nos meus trabalhos, sem precisar
de produtos, tá? Próprios para isso ou não. Porque tem muita gente que dilui a tinta com soro, coloca vinagre na tinta, sal, tá? E não é legal, porque isso tudo contamina a tinta e pode estragar ela e fazer o tempo de duração dela diminuir, a validade dela diminuir se você usar desse jeito. Então, vocês percebem também como eu fiz para diluir a tinta? Eu coloquei a tinta no godê e coloquei a água no godê também. Eu não coloquei nada dentro do meu potinho de tinta, certo? Então, o que que vocês acharam, riqueza? Vocês gostaram? Eu vou continuar por aqui pintando a minha toalha, tá bom? E espero que vocês tenham gostado dessa dica, ok? Thank you.
Então, gente, o que que vocês acharam? Gostaram? Tenho certeza que vocês gostaram, então vocês já sabem o que vocês fazem, né? Compartilha, é isso mesmo. Tudo que é bom tem que ser compartilhado, ok? Então, divulga aí, ajuda aquela tua amiga aí que tá fazendo aqueles fundos, sabe? Que parece de filme de terror, bem borrocado. É isso aí. Então, vai lá. Passa esse vídeo para ela fazer uns fundos mais leves e suaves, ok? Um beijo grande para vocês e até o nosso próximo vídeo. Beijo grande. Tchau, tchau.